Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Está a cobrir quase um quarto do mapa. Yeah. Já vi piores, puto. A sério? Yeah. Boa da gato aqui. Yeah, puto, está um gajo mesmo ao meu lado, meu. Ai! Já estou sem filhos, puto. Estás mesmo? Um avião. Eu estou contigo, vais conseguir, vais. Eu estou mesmo atrás de ti, estás a deitar fumo do cu. Puto, tu estás-te a peidar todo, meu. Miguel. Hã? O que é que se passa? O quê? Estás-te a peidar todo, puto. A peidar? Já? Não estou nada. Oh puto, eu fiquei sem shields. Isto aqui fica uma saltada de avião bem atribulada, puto. Pois foi, pois foi. Aqueles são tiros? São, puto. Oh puto, nós temos que colaborar do caralho, meu. Estou...